E aí, galera do YouTube, boa pra nós. Boa tarde pra nós mais uma vez aí. Estamos aí com o sogrão hoje aí. Fomos convidados para um churrasco na casa do homem, né? Aí, minha esposa, Jéssica. Daqui a pouquinho vem a galera ali, o resto da família. Hoje nós vai ser uma churrascada aí na casa do sogro, né? Nós tava de bobeira ali em casa quando eu vi o homem chamou. Ah, vamos comer um churrasco, vamos. Olha aí. Já tá aí, já preparei uma mesa. Olá, galera. Galera, tô aqui porque cheguei, não tem ninguém que me mande. Porque afinal eu me chamo o Robertão do Rio Grande. O homem, ele é das trovas, do trovadorismo. Ele tá sempre envolvido com esses negócios de música também. Quem conhece ele sabe, né? O cara é conhecido aqui por um monte de gente, um montão de cantor. Cantor, ele investe também nos cantores, né? Ele empresaria os cantores de música sertaneja. Então é isso aí. Vai sair a churrascada aí. E vem com nós aí pra mais esse vídeo. É nóis. Vou mostrar o pico aqui. Olha só a visão que vocês têm aqui. Olha a vista. E tem um lago aí, ó. Aqui daí tem até umas tartarugas aqui nesse lago aqui, meu. Vocês veem aqui. Ah, lá na ponta, lá. As tartaruguinhas lá. Estão conseguindo ver ali? Vamos ver se a câmera foca lá. Vou dar um zoom aqui pra vocês verem. Olha as tartaruguinhas ali, ó. As tartarugas. E a churrascada hoje vai sair aqui, ó. Nessa visão, hein, meu. Olha a vista aí. Daqui nós vamos ficar aqui, ó, camperiando e curtindo essa vista e comendo uma carne. Vamos fazer uma volta ali pra vocês verem ali, ó, as tartarugas ali no lago ali. Criançada tá tudo lá dentro já. Minha filha, o nenenzinho, Robertinho, né? Que é o filho do sogro ali, minha filha. Melinda aí, ó. Estão aí brincando aí, ó. Malhando. Dá um oi aí pra galera aí do YouTube, gente. Olha aí. Que da hora. E é isso, né? Boa tarde para nós, né? Domingou. Olha aí. Esse lago aqui, uma vez eu me entorpeci demais e me atirei no lago e na piscina, né, meu? Esse piscinão aqui, me atirei na piscina e não contente com a piscina, me atirei nesse lagão aí. Ah, depois larguei de mãos bebida. Pelo menos por esse mês, né? Aí tem um ETzinho aqui, ó. Tem um ETzinho, hein? As tartarugas lá na ponta, lá. Vamos ver se eu consigo filmar ali pra vocês. E redezinha. Já andaram pescando. Ali as tartarugas ali, ó. Vai te afogar no meio da grama aí, ó. Eu falei pra eles. Eu falei pra eles que da última vez que eu me entorpeci, eu pulei dentro desse lago aqui. Aí depois parei de beber. Pelo menos por esse mês, né? Ah, é. Tá chegando mais um ali, ó. Mais um cunhado aí, ó. Agora fechou, hein? Aí sim. Aí, galera. Tem mais um cunhado te ouvindo aí. Vou cumprimentar o homem ali. E galera, esse aqui é mais um cunhado, meu. Tem um monte de cunhado. Acho que tem o quê? Uns 5, 6. É uma galera, né? É um batalhão. Aí tava chegando mais um aí. E ó, o sogrão e a sogra estão lá fazendo a carne. E é isso, e é isso. Domingou. Vamos lá. E vamos que vamos. É nóis. O sogrão já tá ali. Tocando as carnes já. O que que essa... E aí? Isso daí é picanha, né, sogro? Rapaz, isso aqui é uma carne. Isso aqui é uma carne. Como é que eu vou te explicar? De boi, de gado, né, chefe? A gotosa. Esse bicho aqui parece que é colchão de dentro. Colchão de dentro. Colchão de colchão mole. Olha aí, ó. Colchão. Mas é uma peça. Mas bonita, é a coisa mais linda aí, galera. O gordo que gosta de gordinho tá aí, ó. Deus abençoe. Top demais. Vou mostrar pra galera esse. E esse aí, esse aqui é a vista, galera. Olha isso. Churrascada hoje. Nada aí, se tiver, né? Né, mas agora vai, o tempo vai ser afirmado aí, dá pra dar uns talhos, dá pra dar uns cortes na grama daí. Mas é que aquilo, né, até esse tempo se afirmar agora vai demorar um pouquinho, né. Acho que no final agora de novembro se afirma, Deus quiser. Aí vamos poder aproveitar bastante aí. Calor e fazer as coisas, né, cortar grama e tudo. Mas a visão aqui, mesmo com essa grama alta aqui, é muito linda, é muito abençoada. Ó, top demais. E as tartaruguinhas lá na ponta, lá, já saíram de dentro da água lá, estão tomando muito sol lá. Dá um zoom pra vocês aí, galera. Olha ali que vista.
Essa aí é a visão, né? E aqui não tem, tipo, balaquinha, né, sogro? Ah, vamos botar temperinho, coisinha. É, não é coisa de fresco, meu jeito velho. É meio fresco. É bagola. Eu invento, né? Pior que eu invento, eu gosto de fazer uns negocinhos diferentes. Mas hoje em dia a galera tá tudo Nutella, né, homem? Valorizado, tão raspando a perna, passando creme nas pernas. É, mas eu não, aí já é demais, pra mim não, aí não é comigo. Aí, não, eu tô até inventando. Se é um trabalho desse, eu te dizendo da minha família, né, homem? É, eu mesmo salto fora, né? Tá louco? É isso aí, galera. E tá aí, ó. E a churrasqueirinha já tá ali, pegando fogo também. Aquele fogão top, daquele jeito. E tem vários tipos, né? O sogro aqui, ele inventa de vários tipos, vários modos, na verdade, de fazer churrasco. Eu fui ali agora há pouco ali, vi uma mais dois tipos de churrasqueira ali no canto, ele tem ali. Oh, esse homem é de churrasquear, galera. Bah. Pensa num cara que faz churrasco toda hora aí também. Convida a gente a vir aí churrasquear também. Tamo sempre aí com ele, hein? Os amigos dele também, ele tem um montão de amigos, né? Tamo aí sempre com ele. Essa aqui é outro tipo de churrasqueira. Uma hora dessa também vou mostrar um vídeo pra vocês fazendo esse tipo de churrasqueira. Ela assa, é aquela churrasqueira americana, e cozinha ao mesmo tempo a carne. Fica com todo o suco dentro. Fica muito top. Aqui é a famosa churrasqueirinha de churrasquinho, né? Aquelas churrasquinhas que a gente come na rua e no dia a dia. As crianças brincando lá. As crianças brincando lá na ponta, lá. No balanço. E é isso. Domingo, galera. Domingo. É isso, né? Vamos com nós aí. E é esse o nosso domingão. Daí, ó. Churrasqueirinha pegando fogo. O sogro dele já colocou as carnes tudo aí. Ele já tá ali fazendo mais alguma coisa ali. Vai espetar, acho que uma linguiça agora ali também. Vamos ver ali. Cara, linguiça aqui, tchê? Vai ser uma linguiça no espeto. É, vem dentro agora de um saco ali com sangue meio. Então o cara passa uma aguinha aí pra dar uma. Hã? Tá certo. E é isso aí, galera. E a criançada tudo brincando. E cunhado? Aquele é meu outro cunhado. Leonardo. E Leonardo, dá um salve aí pra galera do YouTube. Salve, salve. Ó, uma borboleta aqui do nada. Viagem, né, filha? Não mata, não mata nem. Eu não vou matar aqui. Borboletinha. Foi. Tem mais um ali, daqui a pouquinho vai sair mais outro cunhado lá. Ah, nós estamos com um batalhão. O sogro tem... Aí, ó, só, galera. Mais uma lascona de carne ali, ó. Vá, do nada as carnes vão pra lá, vem pra cá. Credo. É, mas não é de se duvidar. Daqui a pouquinho pode ser que chegue mais gente, né? O sogro aqui é bem conhecido, hein? Pessoal, não, aí, todo... não, hoje é só nós. Filho. Hoje é só nós mesmo. Ah, mas o senhor sabe, quando vê, aparece teus amigos aí do nada. Uma frota aí. E aí, Robertão, e Robertão, e... Festa e festa daí. E é isso. Aí. E aqui a gente aprende com ele, né? Como é que faz o camperismo puro aí, ó. Bagual. É desse jeito. Olha a linguição aí, galera. Aí. Olha a linguição. E aí, galera. Vá, divino, né? Já começou aí pra churrasqueira, já. Que lugar bonito, galera. Aqui é lindo demais. Outra hora a gente vai fazer umas filmagens pra vocês quando rolar umas festas aí. Uns cantor sertanejo aí que vem de vez em quando aí, que o sogro tá sempre com os amigos aí também fazendo festa, né? Vou mostrar pra vocês. Olha o capricho. É, isso aqui é de dar. Ele é caprichoso na hora de fazer. Bah. Aqui a gente aprende muito com ele. A geladinha tá esquentando aqui no sol, sogrão. Mas se é bom? Tá tomando da Heineken ainda, hein? A Heineken é boa. É que ela tá congelada, mano. Ah, tá. O terceiro deixou no solzinho ali. Me sacaneou lá, me deu cerveja congelada.
Bem melhor, gente. Olha aí. E é isso aí. Boa tarde pra nós, galera. Cunhadão aí. Vinão. Salve, Vinê. Nem. Então, salve aí pra galera. YouTube. Tá o mãe, tá o filho. Olha lá, filha lá. Brincando com o tio dela lá. Ó, o Robertinho. Ó, polícia e ladrão. Ó, neném, a neném. A polícia no carrinho foi atrás dele lá, com o carinha lá. Já, já, fala aí. Oi? É, se inscreve nesse canal, é? Ativa o sininho. Taca o dedão lá no sininho. É isso aí. E aperta lá o... Deixa o seu like e é nóis. É isso aí. Valeu, sogrão, valeu. É nóis. E aí, né? Esses dias... Com força, né, ó, Pedro? Ih, aí. É, mas daí, né? No like aí, né, galera? No like aí, né? Não, vai apertar devagar, não. Não, mas se... Não aciona o troço. É, é. Isso aí, isso é verdade. Que ladaia. É da risada que o tom dê certo. Sim. E as crianças se divertem, né? Ainda bem que se afirmou o tempo um pouquinho. Olha lá, tocando barco, aí uns pouquinhos. Tá bom, sogra, obrigado. Pega aí daqui a pouquinho o refrizão. E aí, Vitinho? Aquele lá, mais um cunhado, ó, o Vitor lá. Tava lá, escondidão. Dá salve pra galera do YouTube aí, tio. Salve, gurizada. Salve, galera. Salve. Tamo junto. Vou mostrar pra galera ali mais pra frente lá. Ah, que solão, né? Você não viu o chover? Tá tudo que eu botei ali, tia. Que, né? Foi, foi ali pra dentro agora. Que é aquilo ali? Ela não morde, eu preciso fazer uma tartaruga. Vou mostrar pra vocês ali na frente, né? Ô, galera, aqui o pico é diferenciado, meu. Olha essa visão. Olha só isso aqui, mano. É um pique diferenciado, né? O pique é diferenciado mesmo. Balancinho para as crianças aí se balançar. Brincar. Olha o ETzinho de novo. Ihu! Polícia e ladrão? Tá brincando de polícia e ladrão, nem? Sexta-feira nós fomos no boteco. Ah, tá aí. Pior é que a gente foi mesmo. Né? Fomos. Aí. Olha isso, galera. Caraca, mano. Diferenciado mesmo, hein? Sogrão sempre caprichando, né? E agora vai começar a ficar bom aí pra fazer esses camperismos, né? Churrascada aí. Né? Poder passear, aproveitar. Que daí o tempo se afirma, né? Que agora o tempo anda um pouco imprevisível, né? Por causa que é a mudança de clima. Até o tempo se afirmar agora já vai demorar mais esse mês, hein? Bom, mas quem esperou o tempo todo, né? Quem esperou o tempo todo pra pelo verão, né? Agora o verão chegando. Saiu de menos. É isso aí. É, galera, deixei mais esse conteúdo então. Fechou o nosso domingão. O sogrão vai botar umas músicas ali agora. E é isso aí. Camperismo puro aí com a galera hoje. Você tá me gravando? Tô gravando, vou te jogar no YouTube. Ixi, aí, ó, me cercaram. Minha nossa, são tudo soldado aqui, ó. Quando crescer, dizendo eles que querem ser tudo soldado. Então, vou dar um salve pra galera aí então. Ficou mais um domingão aí com a galera aí. E aí, gurizada? E aí, se inscreve no canal, ativa o sininho. Dá um like, ativa o sininho aí. É isso aí. E tamo junto. Nem? E o gordinho tá na área. Dá um salve, Nem. E aí, galera, dá um salve aí. Vou fechar o vídeo aqui, então. Fechou, então? É nóis. Fechou. E aí, galera, ali, ó. E mostrou o fone. Tá tarugando ali, ó.
consegui achar uma aqui antes de encerrar o vídeo pra vocês aí. Olha o tamanho da tartaruga aí. Vocês viram aí? Isso aí na casa do sogrão aí, da sogra aí. Tartarugona. É bom que daí não. Então tá, agora falou. Falou, galera. É nóis, tamo junto.